Invernal, o Guerra Civil é um filme do Capitão América. Os filmes do Capitão América são muito bons, cara. Já errei já. Tá, porra. Calma, Danilo. Não, gato, não, gato, por favor, agora não. Agora não. Ô, Tony, me ajuda aqui. Cara, o primeiro filme do Capitão América não é ruim, não. Ele é bom. É só que os outros dois é absurdo. Se eu tivesse carregado melhor aquilo ali. Te vi, moça. Eu não acredito que ela ficou parada do lado do pallet e não largou o pallet. Eu não me conformo com isso. Tinha que ser uma Sable, velho. Tinha que ser uma Sable. Ah, meu Deus do céu! Mano! O que que tá havendo? O que é isso? Que show da Xuxa é esse, gente? Jogou um oco, sabe? A moça quer ir embora, velho. Ela não quer ficar nessa partida, não. Não tira a razão dela. Ai, gente, ó, eu vou liberar vocês, hein? Eu não vou ficar judiando, não. Eu vou liberar, porque essa partida foi pra merda. Então, alguém der o combo aí vai sair pela hatch. Jogo lindo. Que bosta de partida! Fiz a missão? Não fiz a missão, vou ter que jogar de novo! Deus do céu, cara, mais uma partida de um minuto. Uma boa partida. Player de blind, não fiz nada nessa partida.